Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Jogando Jogos dos Inscritos. Mas antes de começar o vídeo, eu peço que você deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho da notificação e compartilhe com os amigos, que isso me ajuda bastante. Então, basicamente nesse vídeo eu vou jogar mais jogos feitos por vocês. Então chega de enrolação e bora começar. Eu tô aqui no Bob Tower. Então, acho que esse jogo é inspirado em Pizza Tower, né? Provavelmente. O Resort. Personagem engraçado. É, acho que é a Pizza Tower. Dá pra ver na televisão. Dá pra ver pelo estilo do boneco, né? O bicho é esse. É, né? Cliquei nele, não tem botão de interação. Apertei nele, né? Eita, música alta. A floresta. A minha escola dá 21. Vou chegar aqui, isso é uma carteira. Se dá duas pedras. Oxi, não entendi. Eu realmente não entendi agora. Eu cheguei perto da carteira e não funcionou. Aí quando eu morri, vim pra um lugar desconhecido. Oxi. Um Bob bem pequenininho ali, ó. Embaixo. Eu realmente não tô entendendo nada. Oh. Não tem como pular, chegar ali. Mano, a música é muito alta. Não tem como. Eu não consigo chegar ali. É impossível, peraí. Ah, consegui. Outro Bob aqui. Acho que eu tô ordenando. Vai. Ele tá circular. Oh, fui pra nova fase de novo. Salva aqui. Vamos ver se tem boys. Não tem boys? Planeta da Praia. Agora eu realmente não entendi. É, então vou pro próximo jogo. Frankenstein. Eu joguei esse jogo uma vez, que foi quando eu fiz a Game Jam, mas não foi em vídeo, né? Então, vou começar aqui no game. É um jogo de minigames bem curto. A bigorna. O único problema é essa setinha aqui, pessoal. Eu acho difícil me movimentar. Ah, não sabia que esse esponja tirava minha vida, né? Peguei um. Fica
negócio nem toque em mim. Veja. Ah, não tinha como também, né? Esse fundo, quando eu olho, fica tonto. Me deixa tonto, pessoal. 4. Não tinha como agora, né? Esse balde é meio lento. Boa. Isso aqui tem que clicar nas minhocas, ó. Isso aqui é fácil. Epa. Quarenta e três, 44, 45, 47, 48, 49, 50. Isso aqui é meio chatinho fazer, pessoal. Consciência, energia. Isso aqui é meio chatinho, hein? Ai, eu vou tentar botar um autoclick aqui. Autoclicker. Voltei. Autoclickzinho aqui, ó, pessoal. Deixa eu botar. Salvar. Tá lento porque é do botão mesmo, né? Mas é mais fácil. Não preciso clicar. Quase. Esse usa isso, o energia passa de 100. Olha aí. Consciência. Pronto. Tira agora. Isso aqui é legalzinho, pessoal. Eu gosto desse. Eu tenho que pegar. Eita. Tenho que pegar tudo isso. Não posso ficar no alcance vermelho do bichinho. Vai. Mano, esse jogo é muito bem feito. De verdade. Aí vem aqui, ó. Afasto ele. Opa. Pronto. Ficou forte. Aí, cientista. Tem que descobrir o que ele quer fazer com esse professor. Eu não entendi. Eu acho que é fazer um amigo. Mas eu não entendo esse final. Tá bom, pessoal. Então, eu vou pro próximo jogo. King Sears. E de inicial. Dash. Acessórios.
Peraí. E agora, como é que eu saio dessa tela? Poxa.